Não foi fácil o começo, né? Tive que aprender muito, estudar muito, aprender muitas técnicas. Devo isso tudo à Cia da Abelha, porque foi ela que me deu essa oportunidade. E hoje estou aqui, né, me maravilhado com os meus produtos. Já estou. Manuel, e logo que você pegou o curso online, né, que você começou a estudar todo aquele conteúdo, né? Rapidinho você conseguiu entender e perceber aonde que você estava errando no trabalho com a Abelhas? De imediato, foi de imediato. Quando eu percebi que a Cia da Abelha só fazia os manejos dela durante o dia, ali já foi um choque para mim, porque eu fazia à noite e ali eu percebi que estava tudo errado, né? Quando eu percebi que o meu macacão era de brim, a Cia da Abelha usava bodoquena e eu levava ferrada demais na conta, foi outra percepção de que o meu manejo, né? Não pelo macacão, mas eu precisava melhorar. Eu precisava melhorar. Pouco a pouco, eu fui tendo conhecimento, pegando prática, né? E cada vez que eu errava, né? Eu não errava outra vez, porque aquele erro já ficava para trás, né? E eu, dentro dos ensinamentos do curso, eu ia sempre buscando nos ensinamentos do curso, mas na plataforma, né? Eu via que aonde eu tinha errado? Como que foi a implementação do método? Principalmente a questão do manejo pré-safra. Favo velho, rainha, alimentação. Como é que você adaptou isso tudo e como é que você viu o desenvolvimento das colmeias? Oh, não foi fácil, foi difícil, porque no primeiro ano, para me adaptar a esses manejos, né, a minha situação financeira não era da melhor, porque a gente está começando um implemento novo. Né? Não tem assim uma sabedoria, né, de custeio, né? Era tudo novo para mim. Então não foi assim um manejo como manda o método Cia da Abelha, sabe? Foi um Foi manejo, aprendendo, né, foi Manuel? aprendendo, fui aprendendo, colocando aos poucos. Mas mesmo assim eu ainda consegui uma produção muito, muito boa neste ano. E graças a Deus, né, eu implementando o método pouco a pouco, eu fui tendo conhecimento, pegando prática, né? E cada vez que eu errava, né, eu não errava outra vez, porque aquele erro já ficava para trás, né? E eu, dentro dos ensinamentos do curso, eu ia sempre buscando nos ensinamentos do curso, mas na plataforma, né, eu via que aonde eu tinha errado. E isso me deu uma base muito boa, porque, né, o curso ele traz de uma forma geral, né, aquilo que o aluno precisa, sabe? É a base para o aluno não errar, né? Porque se o aluno não estuda, né, ele vai errar sempre, porque ele não tem o conhecimento. E o conhecimento é a base daquilo que você, né, tem de conhecimento, né, e aprende. Então, isso é muito O importante. método Cia da Abelha, ele deu exatamente essa base para você, né, Manel? O conhecimento através do método que fez toda a mudança no seu trabalho e que te fez atingir os resultados, foi ou não foi? Sim, o método Cia da Abelha foi o principal. É o principal até hoje, porque tudo que eu preciso, né, de aprender sobre a abelha está dentro do curso. Mas tem uma outra forma que eu aprendi muito e estou aprendendo muito mais ainda, né? Que é a interação no grupo Premium com as perguntas e dúvidas dos alunos. Isso fez com que eu aprendesse muito mais, muito mesmo. Tanto é que quando a gente coloca uma pergunta, uma resposta para um colega da gente no grupo Premium, a gente já passou aquilo, já passou por aquilo. E aí a gente dá aquela resposta com segurança, porque aquilo que ele está em dúvida hoje, a gente já Já viveu alguns vivenciou, dias né, Manuel? atrás. E como é que está Então, sendo essa experiência de você ali, né, auxiliando ali vários alunos hoje? Igual eu falei, hoje você já é um veterano, você está indo para 3 anos já dentro do método Cia da Abelha, já vivenciando na prática, atingindo a superprodução de mel ano a ano, implementando todo o processo de desenvolvimento de linha de produtos, ganhando dinheiro com mel, né, ganhando dinheiro com mel.
E como é que está sendo essa experiência de você estar compartilhando isso com os demais alunos ali dentro do Grupo Premium? Ah, é uma experiência única, né? Porque não só eles estão me ensinando, porque eles estão me ensinando muito. Não é, às vezes, eu estou ensinando eles, mas eu estou ensinando eles sim, mas eles estão me ensinando muito mais. Então, essa experiência, interação entre eu, Grupo Premium e as pessoas, né, é bacana demais. Tanto é que hoje tem muitos que me ligam no privado, conversa comigo, como se sem se fosse no curso mesmo, sabe? Tem aquela amizade, né? Então é bacana demais. Com o curso Premium, com o curso online com a Escola de Apicultura, você alcançou todos os seus resultados. Mas com o Grupo Premium junto, você foi muito mais longe, não foi, Manoel? Aí a coisa se alavancou, aí foi bem mais longe. Sozinho você alcança, mas junto vai mais longe? Muito mais longe. E falo para os meus colegas, né, que o Grupo Premium é a chave do sucesso. Ali no Grupo Premium, se tiver o conhecimento de tudo que está ali no Grupo Premium, ele com certeza não vai ter muitas dúvidas, né, nos seus manejos na futura. Voltando à produção, ali em 2020, até da outra feita que nós tivemos aqui, a gente fez ali um somatório, você fez um somatório, Armindo, eu produzi em 2020, consegui quase um pouco mais de 2 toneladas de mel, eu consegui produzir nas minhas abelhas, isso em 2020. Isso mesmo. Naquela época você estava vendendo ali um litro na casa aqui de R$50. R$50. Aí, como é que tá o preço hoje, Manel? Hoje está R$60. Então tá R$60 o litro, aumentou R$10. R$10. Acompanhar o mercado, né, Manel? Tá tudo subindo, né? O mel também não pode ficar para trás, né? Não pode. E eu já tenho alguns, né, vendedores que já estão indo até para São Paulo. É mesmo, meu Deus? Então o mel já não está mais ficando em Goiás. Não, já está em São Paulo, já. Quer dizer que o mel agora não é mais só o mel de Aragoiânia. Não, já está em interior, Anápolis. Já não é que mais é Aragoiânia, não. Tanto é que eu tirei esse ano quase mais de 3 toneladas, um pouquinho, já, se eu tiver um muito, 1.200 quilos de mel.